Sabe o que é milagre? Milagre é a gente entrar cansado e sair renovado. É entrar sem esperança e sair sonhando. Entrar com pensamentos de morte e sair com a própria vida de Deus dentro de nós. Ei, milagre é uma mulher que não pode ter filhos, começar a gerar. Milagre é um Deus que veio, se fez carne, invade o inferno, ressuscita ao terceiro dia. E ele diz: ei, está disponível a todo aquele que em mim crê. Jeremias 29:11 diz: porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não causar danos, planos de dar a vocês esperança e um futuro. Se coloca